Então, olha, tá aqui pronto as duas partes. Essa daqui, tá? E essa daqui que eu fiz até nessa carreira aqui que eu falei para vocês. Antes de fazer essa com com isso aqui, tá? Então, olha, pode ver que tá só até aqui. Ok? Aí eu terminei a carreira bem aqui e já iniciei um leque, tá? Eu terminei a penúltima carreira daquelas que eu mostrei para vocês, ok? De um lado eu fiz até aquela que eu mostrei, e aí desse outro lado agora, que é onde eu tô, eu fiz até essa daqui só, tá? Onde tem as seis correntinhas aqui. Então, faço o leque aqui no canto, e agora a gente vai emendar. Essa daqui é o meu lado direito e daqui também é meu lado direito. Então, eu vou colocar avesso com avesso, ok? Assim, olha. Aí, fiz o leque e vou fazer uma, duas, três correntinhas. Venho aqui e faço meu ponto baixo. Aí, agora eu faço uma, duas, três correntinhas, que é para eu fazer meu ponto alto. Mas antes de eu fazer meu ponto alto, eu venho aqui, olha, do outro lado, bem em cima desse ponto alto aqui, olha, que é o ponto alto certo onde eu tô, tá? Onde eu vou fazer o meu. Então, eu vou nele, insiro a minha agulha aqui, ó, puxo, tá? Peraí que eu peguei errado. É assim, ó, insiro a minha agulha, puxo, faço um ponto, dou a laçada e volto pra cá, pro quadradinho, onde eu vou fazer o meu ponto alto desse lado. Pra ficar assim, o xizinho aqui com o xizinho de lá, emendados pelo ponto alto. Aí, faço uma, duas, três correntinhas, venho aqui no meio, faço meu ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas e novamente insiro aqui no próximo ponto alto, faço um ponto baixo, dou a laçada e venho e faço meu ponto alto aqui, onde eu tenho que fazer. Aí, de novo, uma, duas, três correntinhas, aqui meu ponto baixo. Opa! Uma, duas, três correntinhas, vou aqui, onde é que eu tô? Bem aqui no ponto alto. Faço um ponto baixo, dou a laçada e volto aqui fazendo meu ponto alto. Ok? Ficando desse jeitinho aqui, ó. Tá? Olha, emendando sempre pelos pontos altos. Ok? Então, vamos fazer desse jeitinho até aqui, tá? Quando chegar bem aqui, nesse ponto alto daqui, que é o mesmo que a gente emendou aqui, eu volto para mostrar para vocês como prosseguir. Prontinho, olha. Emendei tudinho, fiz toda a emenda, ó. Tá? Ficou desse jeitinho aqui, olha. Tá assim, tá? E agora a gente vai continuar. Olha, eu fiz até aqui, deixa eu mostrar para vocês. Do mesmo jeito que eu fiz lá do outro lado. Aí emendei, esse daqui é o meu último ponto alto que eu fiz, que eu emendei com o outro, que foi em cima desse, olha, igual esse aqui, tá? Que é o primeiro. Aí agora eu tenho que terminar. Então, olha, faço uma, duas, três correntinhas, aí venho aqui, né? Faço meu ponto baixo e uma, duas, três correntinhas, dou a laçada e vou aqui dentro, fazer como a gente já vem fazendo. Um, dois, três pontos altos, uma, duas correntinhas e mais três pontos altos. Ok? Aí aqui a gente tem que continuar essa parte para poder ficar igual a essa, para a gente poder começar por todinho ele, tá? Então, aí faço uma, duas, três, quatro, cinco, que são cinco correntinhas aqui nessa parte, né? Venho direto para cá, faço meu ponto baixo, faço as minhas argolinhas aqui, três, aqui, ó.
Uma, duas, três. Vem aqui. Aí aqui vamos fazer daquele jeitinho que eu ensinei ainda agora há pouco, tá? Que é para fazer isso aqui. Então vamos lá. Faço uma, duas, três correntinhas, dou a laçada, venho aqui, insiro, faço um ponto alto. Uma, duas correntinhas, laçada e bem no ladinho. Faço, deixa eu conseguir aqui. Faço também um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas e aqui meu ponto baixo. Uma, duas, três e agora formando as argolinhas. Ok? Então vamos fazer desse jeitinho por toda a carreira, tá? Até chegar bem aqui no finalzinho na emenda, aí eu volto. Prontinho, olha. Fiz aqui, tá? Desse lado também a carreira para ficar igualzinho desse. Cheguei aqui, emendei, já iniciei a nova carreira que já vai pegar todo o trabalho. Então, fiz normal aqui o leque, ok? Aí agora eu vou fazer assim, olha. Um, dois, três, quatro correntinhas. Dou a laçada, venho aqui, tá? No ponto alto, insiro e faço um ponto alto. Daqui mesmo, dou a laçada e vou nesse ponto alto daqui, ó. Igual como eu fui nesse, tá? Desse lado, vou nesse outro aqui. Terceiro, faço também meu ponto alto. Aí faço uma, duas, três, quatro correntinhas, dou a laçada e vou fazer o leque aqui, ó. Um, dois, três pontos altos, uma, duas correntinhas e mais três pontos altos. Um, dois e três, olha, ficando assim aqui, ok? Aí agora faço aqui as cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, venho direto para a argolinha aqui, uma, duas, três, a próxima argolinha, uma, duas, três e aqui na próxima argolinha. Agora faço uma, duas, três, dou a laçada e aqui dentro também vou fazer três pontos altos, um, dois, três, duas correntinhas e mais três pontos altos. Um, dois e três. Aí, uma, duas, três correntinhas novamente. As argolinhas, uma, duas, três, uma, duas, três, aí, uma, duas, três, e faz de novo o leque igualzinho como eu fiz lá no outro, e assim a gente continua, ó, tá? Fica desse jeitinho aqui. Vamos fazer todinho. Até chegar aqui, quando chegar aqui, eu venho mostrar novamente como fazer aqui e continuar. Prontinho, olha. Iniciei aqui, né? Aí vim fazendo daquele jeitinho que eu mostrei pra vocês. E agora tô bem aqui no outro lado, que é igualzinho a esse, onde a gente também vai fazer do mesmo jeito, tá? Deixa eu inserir minha agulha. Olha. Faço uma, duas, três, quatro correntinhas, dou a laçada, venho bem aqui no ponto alto do leque da carreira anterior, ó. Faço um ponto alto, dou a laçada novamente e vou, ó, no ponto alto do próximo leque que a gente vai fazer, que é do outro módulo daqui. Então, faço também um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, e aqui dentro vou fazer o meu leque. Dois, três, uma, duas correntinhas laçadas, e novamente três pontos altos.
Chegou aqui, faço uma, duas, três, quatro, cinco. Sempre aqui é cinco correntinhas, tá? Os demais são três. Mas aqui desse lado, aliás, aqui, tá? E nesses aqui, e chegar aqui no final, são cinco. O restante é tudo três. Então, a gente vai continuar do mesmo jeito que eu acabei de mostrar ainda agora para vocês. Fazendo as argolinhas aqui. Aí, aqui faz uma, duas, três. E faz o leque dentro desse espaço aqui. Dois. Tudo que a gente faz em um lado, a gente faz no outro, tá? Então, vamos fazer. Quando a gente terminar a carreira, bem aqui, eu volto. Então, olha, terminei, tá? Tá desse jeitinho aqui, igualzinho esse outro lado. Agora, olha, cheguei aqui no finalzinho, ainda não fiz o meu leque, porque vai começar a mudar também esses aqui. Nós vamos fazer uma, duas, três correntinhas, que equivale a um ponto alto, né? Mais quatro. Ficando três, quatro, cinco pontos altos. Uma, duas correntinhas e mais cinco pontos altos. Tudo dentro do mesmo leque. Dois, três, quatro e cinco. Olha. Agora a gente vai fazer uma, duas correntinhas, venho bem aqui, olha, naquele espaço, né, que teve de quatro correntinhas, insiro e faço um ponto baixo. Aí faço de novo uma, duas, dou a laçada e insiro aqui, olha, puxo e faço um ponto alto. Aí uma, duas de novo, venho aqui e faço um ponto baixo, ficando assim, ó. Uma, duas, laçada e os cinco pontos altos aqui dentro. Um, dois, três, quatro, cinco. Uma, duas correntinhas e mais cinco. Um, dois, três, quatro e cinco. Olha como ficou aqui, tá? Um leque de cinco pontos altos, duas correntinhas, mais cinco pontos altos. Depois, duas correntinhas, um ponto baixo aqui, naquela argola grande de quatro. Duas correntinhas, mais um ponto alto, olha, bem aqui no meio. Duas correntinhas, um ponto baixo, duas correntinhas e o outro leque aqui desse outro lado. Vejam como é, qualquer coisa, voltem aí o vídeo, porque vocês vão fazer também quando chegar aqui desse lado, tá? E o restante, sempre em cada leque, vai ser desse jeito agora, tá? Nessa carreira. Aí, aqui, a gente vai fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Venho aqui na argolinha, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, formando a última argolinha, ó. E aqui também, uma, duas, três, quatro, cinco. Sempre vai ser cinco correntinhas. Faz aqui o leque de cinco, dois, três, quatro e cinco. Uma, duas correntinhas e mais cinco. Um. Opa, dois, três, quatro e cinco correntinhas também. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vem aqui, uma, duas, três, é próxima, e aí tudo de novo no restante, tá? Olha, ficando, deixa eu puxar pra cá, desse jeitinho aqui, ok?
Então, vamos fazer por toda a carreira. Quando chegar aqui, a gente volta. Então, olha, chegamos novamente no finalzinho aqui da carreira. Já emendei com pontos baixíssimos, tá? E já andei até o terceiro ponto alto aqui. Então, deixei dois de fora, ok? E aqui em cima eu vou iniciar com três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Vou no próximo, faço mais um. E no próximo também mais um. Aqui dentro vou fazer mais três, dois, três, duas correntinhas, novamente três pontos altos, um, dois, três, e aqui um ponto alto sobre cada ponto alto desses três primeiros também, deixando dois, assim como eu deixei do outro lado. Fazer de novo aqui. Olha, deixei dois aqui, deixo dois aqui, tá? Então, todos os leques a gente vai fazer desse jeito. Aqui nessa parte, que é a parte da emenda, vou fazer uma, duas, três correntinhas, dou a laçada, faço um ponto alto em cima do ponto alto da carreira anterior. Aí, uma, duas, três correntinhas e novamente, pulo os dois pontos altos e vou fazer o leque como eu fiz o primeiro. Agora há pouco eu mostrei para vocês, tá? Aí um, dois e três, uma, duas correntinhas e mais três pontos altos aqui com três, um sobre cada um. Então, ficaram seis pontos altos em cada lado do leque, tá? Aqui, onde a gente vinha fazendo sempre cinco correntinhas, né? Aqui também a gente só vai fazer, a gente vai fazer agora seis. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui na última argolinha e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Dou a laçada e faço novamente o leque, do mesmo jeitinho que a gente iniciou a carreira, tá? Então, a gente vai trabalhar assim por toda a carreira, fazendo desse jeito aqui, colocando seis correntinhas, tá? Em cada um desse, no espaço, e quando chegar aqui nessa parte, fazer igual essa daqui. Ok? Vamos fazer quando a gente estiver aqui no finalzinho, a gente volta. Então, olha, tá aqui, tá desse jeitinho, nosso trabalho, tá? E eu já emendei bem aqui. Emendei e já fiz um ponto alto sobre cada ponto alto do leque da carreira anterior. Então, ficaram três, seis pontos altos aqui. Aí, eu vou fazer um, mais um, dois. Faço uma, duas correntinhas novamente. E novamente, dois pontos altos. E um ponto alto sobre cada ponto alto. Dois, aqui mais um, aqui, e agora o último. Tá? Agora aqui, olha, que é a parte do meio, eu vou fazer assim. Uma, duas, três correntinhas, dou a laçada, pulo pra cá e faço novamente. Igualzinho a esse leque aqui, tá? Vamos fazer, inclusive, os dois aqui no meio, com as duas correntinhas e outros dois. Até aqui e já volto. Então, olha, fiz, ficou assim, né? Aí, a partir daqui, dessa parte, a gente vai fazer desse jeito, ó. Dou a laçada e aqui nesses intervalos de seis correntinhas, vou fazer uma, um, dois, três pontos altos também.
Aí, uma, duas, três correntinhas, dou a laçada, venho pra cá e faço também três pontos altos. Dois e três. Laçada e continuo fazendo um ponto alto sobre cada ponto alto. Igualzinho aqui. Tá? Vai ficar desse jeito aqui. Tá? Então, os demais aqui, a gente sempre vai colocar esses três pontos altos aqui. Quando chegar bem aqui, faz aqui três pontos altos, faz ele e igualzinho aqui, tá? Opa! Por que não tem aqui os três pontos altos desse lado que vai casar com esse aqui, tá? Por que igual esse aqui? Porque eu ainda não cheguei aqui, eu iniciei daqui. Porque quando eu for finalizar a minha carreira, eu vou fazer aqui assim, igual esse lado aqui. Só onde não tem os três pontos altos aqui dentro é bem na emenda, desse lado e desse aqui, ok? Então vamos fazer desse jeitinho por toda a carreira. Quando chegar aqui, a gente volta. Prontinho, olha, cheguei aqui no finalzinho, fiz os três pontos altos, como eu falei para vocês, e já emendei aqui com ponto baixíssimo. Então, agora a gente vai para a última carreira, que não é nada difícil, é bem fácil e rápido. Faço um ponto baixíssimo no próximo também, olha, mais e mais um, até deixar cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou até o quinto aqui, o primeiro dos cinco, né? Então, quer dizer que eu pulei um onde eu emendei, dois, três, quatro. No quarto, eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, dou a laçada, venho no próximo e faço um ponto alto. Vou no próximo e um ponto alto. No próximo, também um ponto alto. E aqui, um ponto alto. Faço aqui dentro, um, dois pontos altos. De novo, uma, duas correntinhas e volto do mesmo jeito. Um, dois pontos altos e mais cinco, tá? Formando sete pontos altos, ó. Esses cinco é um ponto alto sobre cada ponto alto da carreira anterior. Falta mais um. Ficando desse jeito aqui, ó. Sobrando daqui esses três. Aqui eu vou direto, olha, para esse intervalo, insiro e faço um ponto baixo. Depois eu dou a laçada e pulo novamente. Um, dois, três. E no quarto insiro aqui, ó. E vou fazer também aqui um ponto alto sobre cada ponto alto. E mais dois lá dentro, completando os sete, ok? Vamos fazer aqui as duas correntinhas, os dois pontos altos e mais os sete aqui e já voltamos. Mais os cinco, né? Prontinho, olha, fiz aqui do outro lado já do leque, né? Os dois pontos altos aqui dentro e mais cinco aqui formando sete para ficar igual esses aqui. Aí agora, olha, sobrou esses três e mais três, seis. E aí, eu dou a laçada e venho aqui dentro desse intervalo. Faço um, puxo aqui para ficar certinho. Opa. Dois e três pontos altos. Agora, eu faço uma, duas, três correntinhas. Insiro aqui nas duas laçadinhas do ponto alto e um ponto baixo. Formando um picô. Aí faço novamente mais três pontos altos. Um, dois e três. Ficando assim, ó. Tá? Aí agora eu dou novamente a laçada e pulo esses três e mais três, igual desse lado aqui. Então vou fazer aqui um ponto alto.
dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Uma, duas, quantas correntinhas eu fiz aqui? Duas, né? Dou a laçada e faço tudo de novo. Dois pontos altos e mais cinco, igualzinho como eu fiz aqui, ficando desse jeitinho. Deixa eu puxar aqui e mostrar para vocês. Ajeitar. Ok? Então vai ficando assim. Vamos fazer toda a carreira. Quando chegar aqui desse lado, não esquecer, tá? De fazer igualzinho esse aqui. Quando chegar aqui, eu volto. Prontinho, olha. Cheguei aqui no finalzinho, emendei, tá? Com ponto baixíssimo. E olha, fui arrematando, fiz o meu nozinho bem aqui e pronto. Acabamos mais uma peça, né? Espero que vocês tenham gostado. Vão desculpando aí meus erros, minhas falhas, tá? Olha, ficou desse jeito assim. Não ficou embabado, viu, gente? Olha, como vocês falam. Ok? Ficou bem legal mesmo, tá? Então é isso. Não esqueça de estar deixando o seu like aí pra mim, tá? Quem ainda não se inscreveu, se inscreve para estar recebendo as notificações. E se você puder compartilhar meu trabalho, marcar, tá? Compartilhar o link do canal, eu vou agradecer muito. Beijos, fiquem com Deus e até a próxima.